Oi nenês, eu sou a Bibi Gazarek, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje é domingo e eu estou indo pra uma fiesta. Eu ainda tô de férias, pra vocês que estão perguntando. Aqui nos Estados Unidos são 3 meses de férias. São 3 meses de férias. São 3 meses de férias que passam depressa, curtirei a prioridade. Então minhas férias vão acabar em setembro. No caso, no próximo mês, dia 5 de setembro, é meu primeiro dia de aula. Eu sei, gente, as férias estão acabando, eu sei. Mas enfim, eu vou levar vocês comigo. E eu espero que vocês estejam gostando, que eu tô gravando vlog sempre e postando todos os dias, porque não é fácil, mas eu estou fazendo, ok? Confia em mim que eu vou conseguir. Enfim, espero muito que você goste do vídeo. É isso. Just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Hit on you. Who's this? Let me answer. Station. I think he froze. I need like the good lighting to make my eyes like look good. And that's when you go start to feel like you bugging. I wish I would've never tell you what's up, and I wish I never even tell you pull up. Got me saying what's wrong with you. I remember being in the hall with you. Everything was always on the stall with you, girl. I even bust a couple drops. Gente, eu não consegui gravar pra vocês, mas a gente tava fazendo marshmallow. E, cara, isso eu acho uma coisa muito americana, que acontece muito aqui, que é o bonfire, que a tradução é fogueira. E a gente coloca marshmallow, daí 2 bolachinhas e um chocolate. Gente, eu não consegui gravar porque eu tava muito ocupada comendo. E é isso. Eu acho que esse vai ser o pior vlog, porque eu não consegui gravar porra nenhuma, tô decepcionada, mas... Entendeu? Hi! Hey. We actually like... Agora ele está limpando, arrumando. Holder! Go! Yeah! No, she fell like 3 times last night. Oh my god! No, stop! She's gonna fall out. Oh my god! Oh my god! Chill the fuck out. Oh my god! No, dude, she's gonna fall out. Oh my god, dude. Let's go run again. Stop! Wait, it might be a police car. Really? I see lights at the top. Oh. Oh boy. Oh boy. Oi, gente, eu acabei de chegar em casa, eu espero muito que tenham gostado do vídeo. E eu esqueci de mostrar a minha roupa pra vocês, eu acho, então eu tô usando esse top, a minha calça camuflada e o meu tênis da Avon. Me siga no Instagram, que eu tô postando várias fotos de todos os rolês que eu faço, etc. E eu sei que os vídeos de vlog ficam curtos, mas é que às vezes a festa não é tão longa, às vezes a festa não acontece muita coisa que eu possa gravar, mas vocês estão vendo que eu tô gravando agora, pelo menos. Antes eu não consegui gravar nada por vergonha, agora eu não ligo, eu tô com o meu celular gravando tudo. Enfim, se vocês tenham gostado, comente aqui embaixo se vocês estão gostando dos vlogs, dos vídeos todos os dias. E é isso, amo vocês.